Vamos imaginar uma fogueira na sua frente. Escute o fogo queimar, as chamas altas queimando. Você sente o calor do fogo a queimar na sua frente, nesta fogueira. Esta fogueira não é uma simples fogueira. É uma fogueira poderosa, uma fogueira de luz, uma fogueira que desintegra todo o mal, que desintegra toda a energia negativa e deletéria. Ela desintegra e destrói, transmutando toda essa energia, de certa forma ruim, para uma energia boa. Imagine que agora, neste momento, este fogo curador e limpador vai queimar em todo o seu corpo qualquer energia ruim, qualquer energia que esteja te atrapalhando, que esteja te adoecendo. Deixe o fogo escanear o seu corpo e queimar toda a energia que esteja te impedindo de ser melhor, de ser saudável. Deixe queimar. E ao mesmo tempo você pode jogar nessa fogueira todo o sentimento ruim, se houver, toda a angústia, toda a tristeza, toda a raiva, qualquer sentimento que tiver que esteja te fazendo mal, jogue nesta fogueira. Deixe o fogo transmutar essa energia. Muito bem. Você agora pode se sentir melhor, porque você agora está limpo. Todas essas energias ruins foram destruídas, foram desintegradas e foram transmutadas. Se envolva agora numa bolha de isolamento e proteção. Muito bem.